Tudo bom com vocês? Bom, gente, no vídeo de hoje eu vim aqui trazer minha rotina da manhã pra vocês. Só que é uma rotina da manhã diferenciada porque vocês decidiram minha rotina da manhã. Eu fiz umas enquetes lá no meu Instagram, então se você não me segue no Instagram, já me segue lá, tá aqui na tela pra você participar de próximos vídeos que eu fizer assim, interagindo com vocês. Mas enfim, vocês me ferraram muito nesse vídeo, tipo, muito mesmo, tá? Mas ok, isso passa, entendeu? Isso passa, eu perdoo vocês. Mas enfim, a primeira enquete que eu fiz, uma enquete básica, né, era se eu tomava café. Eu não podia fazer umas enquetes muito avançadas, assim, tipo, ah, eu tomo banho, eu acordo meio-dia, porque não tem como eu decidir que horas eu acordo por causa da minha irmã, entendeu? Eu tenho que acordar todo dia cedo por conta dela, então essas coisas não tinha como eu fazer. Eu fiz o que tava ao meu alcance, entendeu? Por fazer pra vocês. Mas enfim, a primeira enquete era se eu tomava café, sim ou não. Vocês votaram sim, graças a Deus. Só que vocês só dando uma ferrada na gente, né? Vocês só dando uma machucada assim no nosso coração. E aí eu perguntei se eu tomava um café normal, que é o quê? Um cereal, uma bolacha, um pão, um leite, entendeu? Aí vocês voltaram que eu tomava um café diferente. Vocês não querem que eu tome um café normal. Aí, como eu era muito sem criatividade, porque eu sou uma youtuber super despreparada, entendeu? Eu não sirvo pra ser youtuber, sou uma youtuber super despreparada. Eu não pensei numa coisa diferente. Aí eu perguntei pra vocês lá nos meus stories, eu postei o que que seria uma comida diferente pra vocês. E aí vocês falaram o quê? Panquecas, não é mesmo? Panquecas, gente. Eu não entendi. Juro que eu nunca ia pensar nisso. Mas assim, eu sei fazer panquecas? Não sei. Enfim, vamos tentar fazer panquecas agora. Eu vi as receitas do Google e tal. E assim, gente, é simples, não é mesmo? Só que pra mim, eu não sei nem fazer um ovo. Você nem beber uma água, entendeu? Coisa simples eu não sei fazer. Então, pra mim, o simples não é tão simples, mas eu vou tentar fazer, entendeu? Pro vídeo. Eu vou ter que comer, do jeito que ficar o vídeo. Eu acabei de fazer a massa da panqueca. Como eu vou fazer só uma, eu não usei liquidificador, tipo, não vou bater no liquidificador, não vou sujar as coisas pra fazer uma panqueca, entendeu? Eu já nem queria fazer. Porque também é muito complicado essas coisas, eu não sirvo pra cozinhar. Eu fiz aqui a massa, eu bati na mão mesmo, como se fosse uma massa de bolo, sabe? Eu peguei um pote desse tamanho, porque foi o primeiro que eu achei. O primeiro que eu achei eu peguei, entendeu? Porque eu tava com preguiça, eu estou com sono. Enfim, eu pesquisei no Google a receita, como eu falei pra vocês, eu vou deixar o print aqui do coisa que eu usei, da base que eu usei pra fazer. Eu coloquei tudo menos, né? Tipo, tudo que tava aí na quantidade eu coloquei menos, porque como eu falei, é só uma, só pra mim, entendeu? Só pra fazer uma graça aqui pro vídeo, entendeu, gente? E agora a gente vai pra parte de... Parte, né, de fazer tudo ali e eu tô muito nervosa, porque eu sou péssima. Por mim, eu comeria assim. Deu muito mais fácil do que passar vergonha. Gente, enfim, já coloquei a frigideira aqui, entendeu? Já liguei o fogo, já está com óleo. Eu não faço ideia de quanto óleo é pra pôr. Eu coloquei quanto eu achei que tava certo, porque na internet não falava quantidade nem nada. Enfim, eu não pesquisei no YouTube porque eu tô com preguiça. O fogo, não sei se é alto, baixo, também não estava falando isso. E se estiver falando, eu não li, entendeu? Porque eu só li a parte do que precisava. Gente, acabei de jogar ali e acho que eu fiz uma merda de colocar muito óleo, tipo, muito óleo. Não sei, porque eu tava com medo de ser pouco, sabe? Aí, sei lá, eu joguei muito e vai ficar assim. Pelo menos eu acertei na quantidade, né? Porque aqui, ó, não sobrou praticamente nada aqui no pote. Mas eu acertei nisso, o que eu devia acertar eu não acertei. Certeza que vai ficar horrível. Eu coloquei muito óleo. Eu não sei o que eu achei que ia fritar, achei que ia fritar batata frita, gente. Tanto óleo que eu coloquei, entendeu? Achei que eu ia o quê? Alimentar uma creche. Mas é isso, vai ficar horrível. Gente, eu virei, olha que linda que tá. Eu acho que vai dar certo. Meu Deus, eu tava um segundo atrás falando que ia dar errado. Olha aqui, gente, tá até bonitinho, ó. Nossa, se ficar bom, gente, eu vou me gabar a minha vida inteira. E se ficar ruim, eu vou fingir que esse vídeo aqui nunca existiu. A casa tá com um leve cheiro de queimado, sabe? Então quer dizer que tava no ponto certo, gente. Pra mim, ponto certo da comida é quando eu sinto cheiro de queimado. Eu sempre queimo arroz, sempre queimo tudo, porque eu só vou desligar o fogão quando eu sinto cheiro de queimado. Que aí eu sei que não tá cru. Uma dica pra vocês. Gente, eu vou provar agora. A câmera tá meio inclinada pra poder mostrar aqui a mesa, tá? Mas enfim, estou morrendo de medo. Tem uma Peppa Pig pausada ali na televisão, porque minha irmã acabou dormindo. Não entendi. Ela acordou, tipo, faz meia hora e já dormiu, parece. Enfim, eu vou provar agora. Tô morrendo de medo, mas é isso. Peguei um pedaço bem pequeno, gente, porque se tiver ruim, entendeu? Morre mais devagar. Eu adorei! Acho que a única coisa que eu errei é que, como eu fiz pouca massa, eu acabei jogando tudo na frigideira. Então ela ficou um pouquinho grossa, sabe? Mas, tipo. Gente, tá muito bom, de verdade. Eu tô falando isso porque foi eu que fiz. Porque se tivesse ruim, eu falava. Porque tudo que eu faço de comida fica horrível, entendeu? Fica horrendo, horrível, péssimo. Olha, eu já posso morar sozinha. Meu namorado que tá vendo esse vídeo, olha aqui, ó. Tá vendo? Você vai comer isso aqui a sua vida inteira, porque é só isso que você vai fazer. Gente, a Laura já acordou. Tava bom demais pra ser verdade. Ela dormiu, tipo, 5 minutos agora. Foi só um cochilo, sabe? Tá ali assistindo Peppa. Enfim, eu estou aqui saboreando a minha panqueca bem americana. Gente, eu estou muito americana, então eu já posso morar fora. Nossa, assim, de parte fica feia, né, gente? Vou gravar assim de longe, ó.
Vocês não viram o que tá feito. Enfim, gente, acabei de tomar meu café da manhã, né? Minha panquequinha maravilhosa. Enfim, agora eu vou fazer mais duas enquetes de uma vez, porque essas enquetes dá pra fazer de uma vez. Eu fiquei decepcionada um pouco com a resposta, mas enfim, a primeira enquete era se eu estudava. Eu coloquei essa enquete porque eu sabia que vocês iam votar assim, entendeu? Então, foi mais pra eu tomar uma vergonha na cara e fazer as lições acumuladas que eu tenho, principalmente do meu curso. Na minha escola não tô tendo muita coisa, na minha escola acho que... Gente, a Laura tá louca. Enfim, na minha escola não tá tendo muita coisa assim, mas do meu curso eu perdi muita coisa, então, tipo, tem que fazer tudo agora. E eu vou fazer enquanto eu assisto série, porque eu coloquei lá pra vocês. Se eu assistia desenho com a Laura ou se eu assistia série. E pra falar a verdade, gente, eu preferia assistir desenho, de verdade, porque eu tenho preguiça de ver série. E agora vocês vão fazer uma bebezinha de 7 meses chorar, tá? Porque eu vou ter que tirar o desenho dela por série. Olha o que vocês fazem. Meu Deus, ficou escuro do nada. Olha aqui, gente. Vocês vão fazer essa criancinha chorar? Laura, olha aqui. Vou fazer essa criancinha chorar, gente. Eu queria tanto ver Peppa. Eu já decorei todas as falas de tanto que eu assisti esse desenho. Né, meu amor? Não fui eu. Não fui a irmã. Desculpa. Coloquei Elite pra eu assistir. Eu tô na terceira temporada de Elite. Eu tava com muita preguiça de terminar, mas coloquei. Eu acho que esse aqui é o terceiro episódio, mas enfim. Coloquei um brinquedinho ali pra Laura, pra ela distrair, enquanto passa isso aqui, que ela não entende nada. Ela tá ali brincando, ó, com esse brinquedinho aqui. Tô aqui fazendo a lição do curso, ó, eu já fiz essa parte aqui. Eu peguei com a minha amiga, né, ela me mandou. Já fiz essa parte aqui, tô fazendo essa daqui agora. E olha que coincidência, gente, Estados Unidos, panquecas, dá pra ler? Panqueca e ovos, super sincronizado com o que eu comi hoje, panquecas. Já estou terminando, tô fazendo esse diálogo aqui. Aí tem que terminar esse, já fiz isso, já fiz isso, já fiz isso, já fiz isso. Felicidade, gente, que eu coloquei o desenho. Tá vendo como vocês são maus? Foram eles, Laura, foram eles. Ó, coloquei o desenho dela de novo, porque eu já terminei, né, de fazer lição, já vi um episódio da série. Agora a gente vai pras próximas enquetes, né, mesmo Laurinha? Laurinha não vai me atrapalhar, né, vai ficar aqui assistindo. É, Laura, promete pra mim? Cagou pra mim essa menina, cagou pra mim. Gente, tô aqui agora de coque, né, na mesa, estou aqui no banheiro também, meu tripé está aqui, eu vou gravar aqui no espelho pra vocês, porque a próxima enquete era se eu fazia um skincare em plena 8 horas da manhã, que são agora, deve ser umas 8 e meia agora, e vocês votaram que sim, pra fazer um skincare 8 horas da manhã, gente, tudo bom com vocês? Então, gente, eu vou começar lavando o meu rosto com um sabonete que eu tenho, que eu uso ele, vai fazer já uns 4 meses, e ele é muito bom, eu já falei isso no Spa Day que eu fiz aqui no canal, né, que é um vídeo próprio para skincare, mas enfim, vou deixar aqui nos cards pra vocês, não sei que lado que é, acho que é aqui. Eu falei nesse vídeo que eu uso um sabonete de aroeira para limpar a minha cara, entendeu? Porque ele é muito bom pra espinhas, as coisas, no caso, pra mim, resolveu bastante, entendeu? Tipo, diminuiu muito minhas espinhas, oleosidade, entendeu, da cara. Do you wanna know? Ó, gente, acabei de passar o sabonete na minha cara, mesmo. Vou olhar pra vocês verem, mas tá toda branca a minha cara. Agora eu vou enxaguar e vou passar a máscara de argila, que eu também mostrei no último Spa Day pra vocês aqui no canal. É muito estranho falar, tipo, olhando pro espelho, parece que eu tô falando sozinha. No caso, eu tô falando sozinha olhando pra câmera também, mas olhando pra câmera é melhor. Enfim, ó, dá pra ver que minha cara tá branca? Acho que não. Mas eu vou enxaguar aqui agora, né? Depois eu vou passar a máscara de argila, que eu também mostrei no último Spa Day pra vocês, daqui nos cards. E é isso. Do you wanna know? Aqui está a máscara, que eu vou passar com o meu dedo mesmo, por quê? Porque eu vou passar, não tô nem aí. Eu não sou blogueira. Quer ver vídeo bonitinho? Vai ver as blogueiras, entendeu? Porque aqui é tudo improvisado mesmo. Do you wanna know? Ela seca super rápido, então, tipo, daqui a pouco eu vou tirar já a Laura falando, dá pra ouvir? Olha isso, gente. Merece uma coisa dessa? Oi, amor, fala oi. Oi. Gente, eu vou tirar a máscara agora. Ela não tá totalmente seca, né, como vocês podem ver, mas está me agoniando, porque, não sei, tá puxando muito a minha cara. Nunca aconteceu isso antes. Vocês podem ver que aqui, né, eu já dei uma leve falha, porque eu fui ver se saía normalmente com a água aqui da pia, se ia ficar difícil e tal. Então já dei uma leve destruída aqui, mas enfim. Já tirei a máscara da cara, como vocês podem ver. E a próxima enquete que eu fiz no meu Instagram, que é a última, no caso, era se eu me arrumava pra nada, né? Porque a gente tá de quarentena aí, a gente não pode sair. Mesmo se a gente pudesse sair, eu não ia sair, porque eu não vou sair 8h30 da manhã. Não vou me arrumar pra nada, né? Porque vocês votaram que sim, tá aí o print na tela, então vou ter que me arrumar pra nada.
Vou colocar esse bode aqui de caveira, que ele é aberto nas costas, tá vendo aqui? Vou colocar ele, que eu ganhei da minha tia, ele é muito bonito. Essa calça aqui que eu uso em todas as ocasiões da minha vida, eu só uso essa calça, porque eu acho ela muito bonita. Enfim, eu vou usar ela. Eu vou fazer um rabo de cavalo, e como eu não tenho xuxinha, porque eu perdi, eu vou usar um lacinho da Laura pra prender. Eu peguei o menor que tinha pra prender. Se eu estragar, tomara que minha mãe não veja esse vídeo. Vou colocar argolas, que eu não sou eu sem argolas, gente. Eu adoro usar argolas, eu uso em todas as situações da minha vida. Tipo, de verdade mesmo. Até pra dormir eu uso, mentira. Senão eu fico sem orelha. Mas enfim, vou me trocar aqui, né? Não vou gravar pra vocês me trocando, porque meio que não pode, sabe? E é isso, daqui a pouco eu volto. Já coloquei a roupa, gente. Ficou assim, ó. Calça, mesmo rasgado, body. Só falta agora arrumar o cabelo. Coloquei minhas argolas. Não vou colocar nada no pé, porque vocês não veem meu pé. Então vocês não vão saber se eu tô usando ou não. No caso, eu já falei que não. Mas é isso. Terminei de fazer o rabo de cavalo no meu cabelo. Eu não gravei pra vocês, gente, porque essa parte é muito chata. Porque eu demorei muito pra fazer, tipo, muito mesmo, porque eu tenho muito cabelo. Então até pesava minha mão, sabe? Minha mão até cansou. Eu nem usei o lacinho da Laura, eu acabei achando uma xuxinha. Que bom, porque eu ia acabar estragando o lacinho dela, porque eu sou desengonçada, sabe? Então agora só falta colocar as argolas. E é isso. Coloquei a argola e, gente, por mim eu sairia agora até a esquina, só pra mostrar como é que eu estou, entendeu? Que eu tô me sentindo super bonitinha. Que isso? Gente, foi assim que eu fiquei, ó, o rabo de cavalo com as argolas, o body, a calça, não é mesmo? Ó, foi assim que eu fiquei, espero que vocês tenham gostado, porque eu adorei. Por mim eu sairia agora pra qualquer lugar, só pra mostrar meu look. O mais triste desse vídeo é que eu só me arrumei pra gravar, gente. Eu queria sair só pra mostrar como é que eu tô, que eu tô. Gente, eu tô me achando super meiga, que isso? Que é isso, gente? Brasil. Mas enfim, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o like aqui embaixo. Se inscreve no canal se você não é inscrito. Pra você participar dos próximos vídeos, assim que eu interajo com vocês, de pergunta, de enquete e tal, me segue lá no meu Instagram, tá aqui na tela pra vocês. @biancaanatalie também está aqui na descrição. Se inscreva no meu segundo canal também, com meu namorado, que tá aqui na descrição, também tá aqui nos cards. E é isso, gente.